vissara. Jimmy Swega, Jimmy Swagger, um dos maiores evangelistas, né, que o mundo já teve no século 20. Porém, também teve uma queda bastante conhecida na década de 80, 90, não sei agora exatamente o ano e enfim foi até bastante famosa quando a, a situação quando ele, ele veio no púlpito né no, no altar da igreja dele é, para contar confessar o que fez e bom sabe se lá Deus o que, que ele fez ou deixou de fazer realmente mas ele confessou lá o que ele fez parece que ele teve relações sexuais com é, prostitutas ou alguma coisa assim isso antes de eu me converter, isso há muito tempo atrás. Então, trazendo para você também o lado cantor do Jimmy Swagger. Muita gente não sabe. Muito bem, vamos ao que interessa. História da Igreja de Cristo, de Henri Daniel Rupes. Estamos chegando perto né, do fim do primeiro volume. Essa nossa epopeia. Hoje, a consciência de um novo papel. O mundo antigo estava, pois, ferido nas suas obras vitais e os cristãos tinham plena consciência disso. Os padres da igreja, especialmente São Jerônimo, evocavam a esse propósito a célebre visão dos quatro impérios que se lê no livro de Daniel. Você pode conferir esta visão de Daniel no capítulo 2, versículos 31 a 45. E a interpretação que o profeta também lhe dera. Uma enorme estátua erguia-se diante de ti. Era de um magnífico esplendor, mas de aspecto aterrador. A sua cabeça era de ouro fino. O peito e os braços de prata. O ventre e os quadris de bronze. As pernas de ferro. Os pés, metade de ferro e metade de barro. E Daniel fizera a seguinte interpretação: as quatro partes seriam quatro impérios que se revezariam que se revezariam um de ouro outro de prata o terceiro de bronze e o quarto de ferro com pés de barro Agora, no século IV, não seria fácil reconhecê-los? Não se tinha visto sucederem-se si o Império da Babilônia, ou dos persas e o de Alexandre? E um império forte como o ferro, esmagador, que tudo triturava, mas com as bases frágeis, como o barro de oleiro, não seria uma, uma boa definição do Império de Roma? Então, quer dizer, aqui você tem... É uma, uma digamos assim, uma, uma confirmação da visão de Daniel, né? Uma confirmação da visão de Daniel é, no, em pleno século IV. Então, se tornava bastante atual, né, a visão de Daniel. Então, de novo, quando ele vai dizer lá em Daniel 2, quando ele vai dizer assim ouro prata é, ouro prata bronze e ferro com barro né aí vem, vem assim o império babilônico babilônia seria é, babilônia seria um per os persas seria um outro a Pérsia seria outro e a grécia o outro ainda e o último Roma então os quatro os quatro as quatro matérias de que, de, de que se compunha a estátua da visão de Daniel seriam na ordem Babilônia que seria o quê a prata né na ouro a prata seria a Pérsia, o bronze, a Grécia e Roma seria o que? Seria ferro e barro. Seria ferro e barro, entendeu? Quer dizer, e até interessante porque o Império Romano se dividiu em duas partes também, né? O ocidente e o oriente. Então, justamente na, na, na matéria que representa, na parte que representa o Império Romano, você tem uma composição dicotômica, né? você tem você tem barro e ferro, muito bem. E um império forte como o ferro esmagador, que tudo triturava, mas com as bases frágeis como o barro de oleiro, não seria boa definição do império de Roma? Ou seja, também pode ser essa a interpretação, entendeu? Não é que o barro é um... sei lá, é o, o Império Romano do Oriente e o, o, o ferro é o Império Romano do Ocidente, ou vice-versa. Mas também pode ser interpretado assim. É um império forte como ferro, no seu, com seu poderio militar, bélico, né? mas com as bases frágeis As bases políticas, econômicas, né? frágeis, com a dissolução moral e tal, e aí seria o barro. E não se lê também no texto bíblico que todos esses dominadores da terra seriam esfacelados é, e se dispersariam como a palha que voa da eira durante o verão? Porque um rochedo semelhante a uma montanha os esmagaria? impunha-se a conclusão: Roma seria devorada por um imenso cataclismo. Que sentido tinha esta visão? Para muitos espíritos cristãos, o sentido mais terrível. A profecia não dizia que devia, eh, devia haver outro império depois do quarto, e aliás, todos os sintomas confirmavam essa dramática certeza. Aproximamo-nos do fim dos tempos, escreve Santo Ambrosio em 386. E é por isso que começam a manifestar-se certas doenças da humanidade que são prenúncios certos do fim do mundo. Reaparecia a velha convicção de muitos cristãos dos primeiros dias, e se essa convicção tivesse sido a única admitida pela Igreja, teria arrastado o cristianismo para uma inação total. Muito se teria orado, mas pouco se teria feito. No fundo das almas, porém, lá onde a esperança de Cristo depositara o fermento que faz levantar a massa, existia ainda uma outra ideia, pouco clara, associada à das fidelidades. No seu desenvolvimento, o cristianismo estivera excessivamente unido a Roma e às suas formas políticas e sociais para que a consciência dos fiéis admitisse sem mais a sua destruição. A Roma condenada era a Roma pagã, aquela que perseguira a testemunha ou as testemunhas da verdade, mas não seria concebível uma outra Roma que substituísse a primeira, uma Roma resgatada pelo sangue de Cristo, e essa seria indestrutível como a promessa de Deus. Tal ideia mesmo inconsistente, aliás, mesmo inconsciente, instigava muito mais a ação, a substituição dos valores antigos era a ideia viva da perenidade de Roma que a Idade Média haveria de cultivar. E que, realmente, né, a Igreja de Roma, a Igreja Católica Apostólica Romana, ela é a Igreja de Roma, ela vive até hoje, né? Ou seja, é o cultivo dessa, dessa, dessa ideia de Roma perene, né? O laço concreto que ligou o cristianismo ao mundo antigo pode ser observado em muitos terrenos. No administrativo, como vimos, quando a Igreja adota as divisões territoriais romanas, no artístico, onde a arquitetura utiliza as formas das construções pagãs, e certamente no campo da cultura, onde esse laço é mais forte e mais decisivo. No decorrer dos três primeiros séculos, a Igreja tivera de servir-se da cultura antiga para voltar. Para voltar contra os seus adversários as suas próprias armas. Então a igreja precisou se servir né, de toda a estrutura da, do Império Romano para poder até formar-se enquanto instituição emergente. Se no princípio São Paulo rejeitava é, o escriba, o altercador deste século, e a sabedoria do mundo, conforme 1 Coríntios 1, do 20 ao 27, se Tertuliano ainda exaltava contra a alma formada nas escolas e nas bibliotecas, aquela que, simples, ignorante e iletrada, não pretendia aprender outra coisa que não fosse Cristo, já desde o século segundo vemos cristãos instruídos procurarem conquistar as classes cultas. Clemente, Orígenes e todos os grandes alexandrinos afirmavam que a cultura antiga podia estar a serviço da glória de Deus. Por isso, afirma São Gregório, Talmaturgo, devemos perscrutar com todas as nossas forças os textos dos antigos, filósofos ou poetas para ir, é, para ir aurir os meios de aprofundar, reforçar e propagar o conhecimento da verdade. Então, Gregório, taumaturgo, vai chamar a atenção para a necessidade de não jogar fora os textos antigos, clássicos, greco-romanos. Pelo contrário, servir-se deles para fundamentar a teologia cristã, a fé cristã. Quando o antagonismo entre o cristianismo e o mundo antigo deixar de se traduzir em violências sangrentas, a quase totalidade do pensamento cristão encontrar-se-á impregnada do desejo, consciente ou não, de fazer desaguar toda a cultura antiga no imenso oceano de Cristo. A expansão da literatura cristã não marca, portanto, uma ruptura com a literatura antiga. Antes, pelo contrário, a influência formal dos clássicos sobre os escritores cristãos teve como resultado que a despeito da oposição doutrinal os autores cristãos se sentiram pertencentes à mesma família que os pagãos como é que Prudêncio não havia de sentir certa ternura pelos seus antecessores, os líricos latinos a quem tanto devia como é que Santo Ambrósio não havia de sentir-se descendente de Virgílio, cujos poemas sabia de cor, e de Cícero Cujo estilo copiava. O próprio São Jerônimo, que gritava, a igreja não nasceu da academia ou do liceu, mas da plebe mais vil, desejaria verdadeiramente pôr de lado as letras pagãs? Claro que não. Rufino declara, não sem malícia, que o santo pagava melhor aos seus secretários para lhe copiarem Cícero do que para transcreverem. Trechos piedosos e que recitava Virgílio às crianças de Belém. Materialmente, esta fidelidade havia de ter uma importância enorme para o futuro da civilização. Em vez de se interessar unicamente pelos seus próprios textos, a Igreja estudou também os grandes escritores pagãos. Em vez de mandar copiar, nos seus conventos, apenas os evangeliários e missais. Mandou transcrever também não só Virgílio e Sêneca, como ainda Tito e Tácito. Será graças a ela que chegará até nós, embora incompleta, mas ainda rica e infinitamente preciosa, a herança das letras antigas. Agradecemos, ou agradeçamos, à Igreja Católica, sim, apostólica, sim, e romana, sim, ter chegado até nós estes textos clássicos. Tá? agradeçamos a ela só isso já é para bater palma de pé para a igreja católica para os homens da igreja católica é, ao longo dos, dos séculos tá mas se só fosse só isso que a igreja tivesse feito já era para bater de palma bater palma de pé e agradecer eternamente né mas foi muito mais coisa muito muito mais coisas foram feitas ao longo destes milhares milhares de anos né e que é, muita gente aí joga fora, descura totalmente, não sabe, ou não lembra, ou finge que não sabe. É, vide, sobretudo, evangélicos, protestantes evangélicos. Será graças a ela que chegará até nós, embora incompleta, mas ainda rica e infinitamente preciosa, a herança das letras antigas. Este fato, só por si, é suficiente para sublinhar o vasto alcance do revezamento que a Igreja levou a cabo. Mas é preciso ir mais longe. Espiritualmente, os cristãos da classe intelectual, aqueles que se sentiam no mesmo nível dos pensadores pagãos, não podiam atirar para o abismo essa Roma grandiosa, esse mundo antigo que os havia formado nos métodos do espírito. Embora fossem é, plenamente conscientes dos vícios que a minavam, não podiam condená-la sem apelo. Foi através da fidelidade à cultura romana que os cristãos do século IV descobriram a fidelidade à própria Roma, ao seu destino prodigioso. Os testemunhos são numerosos, encontramos muito deles, muitos deles em Prudência abro aspas eu não admito que se avilte o nome romano bem como as guerras que custaram tanto suor e as honras adquiridas ao preço de tanto sangue não tolero que se ultraje a glória da Roma fecho aspas são raros os documentos em sentido contrário aqueles que invocam com os seus votos a destruição total de Roma e a irrupção dos bárbaros são uns exaltados semiloucos como Lúcifer de Cagliari, que é São Lúcifer de Cagliari. Quando a invasão forçou as fronteiras e Roma caiu, os próprios cristãos soltaram gritos de dor. Quando São Jerônimo soube que se apagara a luz gloriosa do mundo, que a capital do império havia sido decepada, ou, para melhor dizer, que nesta cidade, Única havia perecido, todo o universo civilizado calou-se humilhado, sabendo que chegara o tempo de chorar. E será para confortar os cristãos desta dor que Santo Agostinho escreverá a Cidade de Deus. Que aqui no nosso canal, na nossa é, playlist Vídeos do Alain, você vai ter lá. Uma, bi uma biografia bastante completa de Santo Agostinho em oito vídeos. Lá eu falo sobre isto. Bem comovente é, pois, esta fidelidade dos cristãos do século IV. Mas a verdadeira fidelidade ao passado não é agarrar-se a ele com todas as forças, como fazem os últimos pagãos e esses conservadores. É buscar, é buscar os seus dados Essenciais às suas virtudes e alimentar-se delas. A fidelidade cristã à Roma e a, e a tradição antiga será, portanto, uma fidelidade ativa e criadora que utiliza o passado para construir o futuro. A cultura será orientada para a apologética e ficará a serviço de fins cristãos. A Roma que sobreviverá será a Roma, a Roma cristã. Ó oh, Cristo, exclama Prudêncio, concedei aos romanos a conversão da sua cidade, fazer Rômulo tornar-se um fiel e numa abraçar a fé. E não foi ouvida essa prece? As luzes do Senado beijam os pés dos apóstolos. O pontifex, outrora cingido com as suas faixas, Faz o sinal da cruz e a Vestal Cláudia entrou para o seio da Igreja. A Roma verdadeira não é a ameaçada, essa está protegida por Cristo. Ó oh, nobre cidade, estende-te comigo no Santo Sepulcro. Amanhã seguirás toda inteira os ressuscitados. Bela citação é de Prudêncio, que expressa a morte e, ao mesmo tempo, renovação. De Roma, a morte e ao mesmo tempo ressurreição de Roma, ressurrei, é, ressuscitando com e na Igreja de Cristo. Esta é a frase lapidar é, de Prudêncio. Ou seja, no, no, no final do século IV, Roma não morre, na verdade. Em outras palavras, de certa maneira, Roma não morre. O que morre é o império romano. Roma segue. Vivendo renovada, com outras características, dentro, no seio da Igreja de Cristo. Assim, a ideia de um império cristão mergulhava as suas raízes numa consciência repleta das exigências da história por ter sido sempre uma autêntica revolução e não uma veleidade reformadora nem uma anarquia, a revolução da cruz realizava a síntese entre os elementos válidos do passado e o futuro. Para além do sistema romano e da ordem romana que iam desaparecer, o cristianismo semeava a futura civilização. O cristianismo semeava a futura civilização. Que futura civilização será ou está sendo esta? A civilização ocidental. Então, em outras palavras, foi a Igreja Católica que fundou a civilização ocidental. É esta tomada de consciência de um novo papel. O que se descortina, subjacente em toda a Igreja do século IV? Essa que se organizava segundo o modelo imperial, essa que ia preparando os seus quadros e cujos escritores ultrapassavam todos os da sua época. Não há, talvez, prova mais flagrante da vitalidade da Igreja, nem das intenções providenciais a que obedece a sua história. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.